Olá pessoal, usina do gasômetro, um verdadeiro cartão postal da cidade de Porto Alegre. Isso aqui é o chaminé. A usina do gasômetro, ela foi uma usina, funcionou até a década de 70. Hoje ela está desativada e funciona a Secretaria da Cultura de Porto Alegre. Vou mostrar para vocês aqui, tem alguns barcos que realizam passeio turístico, né? Esse aqui é o Lago Guaíba, né? Os porto-alegrenses chamam de rio, quem é de Porto Alegre chama de rio, porque era o nome dado, era rio, né? Então, os biólogos aí, a partir da década de 90, descobriram que não se tratava de um rio, mas sim de um lago. Um pouquinho mais à frente aqui tem um restaurante redondo também, que é um cartão postal, vou andar um pouquinho mais, aí eu foco no restaurante. Ali, ó. Esse restaurante também embeleza essa orla e a orla aqui do Guaíba, que é um verdadeiro cartão postal, é um ponto turístico, né? Muito lindo esse local aqui. Vou girar um pouquinho mais aqui para vocês observar a chaminé, a usina. Vou dar mais uma volta aqui bem devagarzinho para vocês observar um pouquinho mais da orla e também do Lago Guaíba.